o Totolec Show finalizou no último domingo, mês de maio, claro, com muitos prêmios e muita gente feliz da vida. Vamos conhecer os ganhadores do dia 30. No Giro da Sorte, cada um levando R$4.000. O terceiro prêmio, R$10.000, foi dividido para Rosângela Magalhães, do Paracuru, e Francisco Bezerra, da Guaiúba. Os R$10.000 do segundo prêmio foram para Francisca Liduína de Moura, do Parque Dois Irmãos. Já imaginou você com R$180.000 para fazer o que quiser? Essa é a realidade dele, Valcélio Soares, ganhador do primeiro prêmio do Totolec Show. Fala aí, Valcélio. Pai, é uma oportunidade muito boa, viu? De garantir um pouquinho dos seus sonhos, né? Na hora eu estava marcando, fiquei sem palavra quando eu bati, quase não avisava para minha família, que eu moro com a minha irmã, quase que não avisava ela, que é muita emoção, fiquei sem voz na hora. Fiz uma hora muito boa, mas é muito inesperado. Eu esperava tanto, mas por enquanto vai ajudar a minha família, né? E guardar um pouquinho para se manter no resto dessa pandemia enquanto me melhora, né? Toda semana eu tenho meu dinheiro preservado para comprar o meu Totolec. Todo domingo eu compro. Na verdade, eu estou investindo meu dinheiro no Totolec, né? A pessoa que não acredita, compre o Totolec Show, que é verdadeiro. E tá ele, Valcélio Soares, R$180.000 ele faturou aqui no Totolec Show. Tá feliz da vida, tá mudando de vida. Palmas, festa que ele merece.